Como é que é o nome dessa espuma? É espuma de microfone? Achei. Capa de microfone. Chegar em primeiro, velho. Que droga, quase cheguei em primeiro. Milagre eu não ter caído nessa nenhuma vez.
um por cima de mim. Nossa, coisa chata. Zero. Azul fica com zero no final. Pô, amarelinho. Tudo bem. Ó, frete grátis. Já caiu. Quase que eu caí. Ó, o ventilador dá pra subir nele, né? Que a água que tá aqui. Normalmente eu perco, eu espero lito. Calma, com calma. Aí. Nossa, os caras vão começar a pular naquela bola do Saci. Esse gaveta é muito difícil. Ah, mano, essa gaveta é muito rápida, caraca. Meu Deus, é muito rápido. Fica olhando de lado, Cacá, mãe. Quase, hein. Agora cuidado com a bola, vai pelo cantinho da esquerda, isso. Espera o intervalo da bola. Ai! Que bosta! Gente, merda, velho. Porra! Sete equipes passou. Ah, filha. Essa aí é foda porque eu gosto de ir na moda louca. Só que lá no final eu mostro o caminho, né? Se eu for moda louca, aí eu volto lá pro ritmo. O negócio é tentar fazer da cão com os outros. Já mostramos o caminho lá, ó.
Olha os caras bem burros lá mostrando o caminho, ó. Boa, passando, hein? Cara, ficamos em quinto, velho. Quase um ponto. Uhum. Será que é esse louco aí? Acho que não, né? Tomara que não seja. Ah, não. Só tem ele. Olha que burro. Ele até se esqueceu já do caminho. Era aquela partida que o Martela me jogou, né, cara? Meu, aquela foi. Será que empatou com nós? Seis equipes. É, eles empataram com nós. Que arrombado. Ô, louco, ainda não é final, velho. Só um, certo? Essa aqui eu tenho a manha. Ah, todo mundo deve ter a manha, não é tão difícil. O que torna mais foda ainda, né? Pô, a gente tá num lugar bom. Vai neto. Puta merda, eu tô fodido. Putz, os caras tão passando lá, velho. Chegando. Ficou em primeiro, tá bom. Olha, só ficou esse coitado pra trás. O parceiro dele deve estar bem louco. Tentar ficar na minha, velho. Deixar o povo se matar. Ou será que eu tento fazer a campo pros outros? Tem quantas camadas de piso? Tem duas.
duas camadas só. O cara de chapéuzinho aí querendo tirar da fora. Nossa, só um cara de até agora. Sai daqui, mano. Aí, cai na gente. Vem pra cá, né? Vem pra cá, peraí, deixa eu sair daqui. Peraí, eu vou ter que deixar uns pra você aqui. Bom, né? Foi bom pra ele, não. Ganhei. Opa! Ganhou. Bem. O cara deve ter se desesperado, sei lá.